Amanhã mesmo tem nada pra fazer. Thank you.
Chacoalha a panela. Panela. Pega um garfo e faca e vai pegando os parafusinhos da panela. Ah, eu preciso dormir direito, minha cabeça não tá legal. A gente analisando como comer uma panela pra não ter que lavar o caramelo. Normal. Todo mundo passou isso. Tem que pensar à frente, né? Ah. Tipo, jogar no lixo não é uma opção. Tem que engolir ela. Onde é que vai colocar ela? Pra saber qual é o seu próximo passo. Eu engolindo uma panela inteira. Eu comi o controle remoto da TV e agora tá todo mundo vendo a mesma novela 6 horas seguidas. Como que uma pessoa come um controle inteiro? Assim. Ah, desmancha. Não, eu não vou. Não, tu vai. O É tangue é aquele pior. sucato. O tangue é pior, o tangue é mais perigoso. Vai mais pi. Ah, sorry. Faz mais pior, assim. Tá no Hulk ainda? Olha esse sono que deu agora. Tá, deu certo até agora. Comeu? Conseguimos derrubar o filho da puta. Boa. Falei Ai, cada que custo. última vez. Ah, de boa. Nossa, cara. Oi. Killing, né? Dá pra Já quebrar dá. ele já. Agora eu vou pra escada agora, sou besta. Será que dá pra quebrar ele? Cara, sinceramente consigo. Que isso? Eita. É normal isso? É. Bota ali um pra cima, ah, no outro. Eu não consigo ver, mano. Desculpa. Ele tá. E você se sentiu ameaçado? Porque eu não tava vendo ele, eu pensei, só pode ter algum lugar atrás de mim. Ah não, cara. Qual é, cara? Nossa, foi bom. Nossa! Minha granadinha. Mate, eu sei que você quer muito me matar, cara. Mas por favor. Eu tô agora. Por favor, agora não. Quando abriu o dano, me fala. Abriu. Acabou. Não, não é possível, mano. Nossa, cara, não é possível. Ele tinha ult. Eu tinha ult. Boa. Deixa eu trocar aqui pro pessoal achar que eu usei a ult. Pois ela vai sumir. Aí tipo, vai começar aquela contagemzinha de treva, tipo, que vai aumentando. Tem que descer, né? Aí todo mundo pisa na plataforma, que é pra sumir isso. Desce, quando estiver descendo, atira nas bolhas dela, que aí já mata. Nossa, foi quase, pessoal. É só. Todo mundo tá focado lá em dar o dano, esqueceram. Tá, beleza. Esse cara aqui é germânico, tipo, nem se eu pular. Caso. Caso.
Assim que a primeira pessoa sair, todo mundo vai teleportar já fora. É, só dá um danozinho qualquer aí. Né? E tipo, o coraçãozinho no final é bom, tipo, shotgun de pellet. Se tivesse mais dois filhos da puta dando nosso dano.